E aí, pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada. Deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou! Então no fim das contas a gente sabe muito bem qual é o destino. Porque sua próxima lembrança de vida vai você em terceira pessoa se assistindo. Dentro de um caixão maquiado, de olho fechado, todos os demônios ao seu lado. Isso é como se fosse um velório, isso é como se eu fosse notório. Mas o Big que tá desse lado, mas o Big que tá desse lado. Como vocês vinham, mas é o caminho porque eu tô no legado. Eu só vou te deixar um recado e eu espero que você deixe ele bem anotado. Eu faço uma mensagem ou SMS, pode falar que ontem eu ganhei SMS. Só que eu me sinto no vôlei, então é só tentei. Porque desse torpedo você nunca mais esquece. Nunca mais esquece da sua rima, que é piada igual a praça é nossa. Eu chego desse jeito, você sabe que derrotando sua pessoa, o Big Mike endossa. Você diz várias coisas, mas você tá ligado, você é uma farsa e você força. Você fala como fosse batalhando comigo, você termina como força. Isso que te acerta, isso que te acerta, isso que te acerta. Você tá ligado que eu escolho uma palavra e eu sempre batalho lá na hora certa. Realmente na FMS você é um MC que tem nível nacional. Você tá levando trabalho agora, as coisas que desde 2018 era profissional. Você é profissional, mas você nunca foi amador da cultura. Eu fui de Amador Bueno até Osasco, matando esse fiasco. Por esse motivo eu te enterro nessa rua. Minha rima tudo sua, eu não sou a força. Você não entendeu? Eu tô no tempo. Eu não sou fácil, nem fácil, eu sou um fóssil. Porque quando eu morrer meu corpo fica de exemplo. Realmente o corpo fica de exemplo. Já que você não tá arrumando nada enquanto eu existo, pode virar lenda com o passar do tempo. Tá entendendo que você não tem um legado aqui na batida. O que importa é sua morte. Tudo que você faz depois da sua morte eu tô fazendo na minha vida. Eu nunca quis saber de passar tempo, porque eu tô dando bolacha e racista. E macaco nessa porra não vai ser mais xingamento. Realmente sou MC disfarçado. Eu tô numa monte, cala a boca fraco. Quando me chamaram de macaco, eu mostrei pra eles a força do King Kong. Tá entendendo? Você sabe? Tá entendendo? Chama o W, eu não sou a cara King Kong. Meu nome é LeBron James. Seu nome é LeBron James. Você é forte quando você tá com a folhinha. Você é forte pra caralho, King Kong. Eu foda aqui a sua fraqueza, tu tem uma loirinha. Que loirinha, eu faço a fita. Então você sabe que pra mim cê é cuzão. Você pode ter a fraqueza que você quiser, que com quem tem a 09 não são. Não, não, já fui comiteiro antes. A loirinha era minha fraqueza. Hoje eu sou um cara que tô casado, então minha pretinha era a minha fortaleza. Com certeza, eu te faço casado na casa. Esse cara que vai começar o signo, tá ligado que aqui agora vai ser filha. Ó, 3, 2, 1, tô pronto pro jogo. Eu sei que eu boto fogo e onde há fogo é faísca. Não tem comida na mesa, mas tem essa beleza. Se não tem peixe na anzol, então você vai ser minha isca. Ei, posso ser na isca, me incentivo. Só que você sabe que nessa você não sai vivo. Se você quiser bater de frente, é meu objetivo. Você não é isca, não serve pra aperitivo. Posso não servir nem pro seu aperitivo, mas eu sobrevivo e você vai vir de bandeja. E assim que eu vou colocar mais comida na minha mesa. Eu entendi, pode botar a comida na sua mesa. Só que você não entende que no final é só palhinha. É que sua carne não serve como comida. Porque se você não percebeu, a Lurdinha é gordinha. Então, a sua vai servir como comida. Você sempre vem com esses papos de Lurdinha. Se na primeira fase eu amassei o tubarão, imagina o que eu não faço com essa lata de sardinha. O jogo que incentiva que vai crianças a se matar. Agora você sabe que eu tenho a resposta. E lago de piranha, jacaré na bad cor. Essa daqui é a função. É a primeira piranha que você vê que é tubarão.
tô na minha religião. Cada jogo é coletivo e cada um tem sua função. Amigo, você sabe, meu flow já se direciona. Sem todos os funcionários, a empresa não funciona. É honesto, por isso que eu disse que os irmãos que ganhou com você também tem peso na bagagem. Você tá na viagem, você se acha um relógio suíço, mas não funciona sem engrenagem. Na sagacidade, eu tô na minha cidade, você sabe, esse é seu fim. Eu sou verdadeiro e eu não sou traiçoeiro. O ponteiro da vitória tá apontando pra mim. Tá apontando pra ti. Até agora isso daí eu não vi. A batalha pra você vai virar um açoite. O ponteiro era meio-dia, agora já é meia-noite. Já é meia-noite, passou o seu busão. O expresso da meia-noite, o café no meu coração. Peço sua atenção, pois é minha pretensão. Você não viu e nem sentiu, eu escapei da sua visão. Você escapou da minha visão? Acho que não, enxergo a caducando. Isso daqui é percepção. Passou o meu busão, deixa ele ir pra lá. Tenho perna pra andar e muito pneu pra queimar. Sou amigo do piloto, ele deixa eu pular a roleta. Então, toda vez que eu pego no mic chove, é um pneu em cima do outro, eu boto fogo no X9. Olha só, essa rima foi batida. Pela que é repetida, rima da avenida. Minha rima é mais alegria, X9 paulistana. Muitas palmas, família, muitas palmas. Se eu te matar, você vai ressuscitar. Eu tô aqui pra ver acontecer. Se eu matar, você vai levantar. E o meu livro hoje vou descer. Sabe por quê? Eu trouxe meu coração. Você trouxe coração. No final da batalha tem folhinha aqui. E sua cara no chão. E minha cara no chão. Pra conhecer esse solo. Você não entende, parceiro, que primeiro eu mato você e ali eu te consolo. Você falou que vai matar, ressuscitar. Mas o talento eu trouxe do dente. Eu sou uma ideia, eu não sou uma pessoa. Você mata meu corpo que eu vivo pra sempre. Eu entendi tudo o que você fala. Eu também sou uma ideia. E ideia sua prova de bala. Essa parada, você vai beijar o chão. Porque você foi snob. E depois você conta para o Barreto qual o gosto do boot do Bob. Ei, pode ver. Você falou que você também é uma ideia. Isso eu entendi aqui, ó, meu camarada. Somos dois tipos diferentes de ideia. Eu sou a ideia ser seguida, você é a ideia errada. Por isso que hoje você vai tomar, pode crer. Por isso que você não obteve o gosto do boot do Bob e gosto de caminhada. O mesmo tipo daquela que você nunca teve. E eu vou claro que eu não tive a mesma caminhada do Bob, mas nós dois viemos da favela. A caminhada do Bob é organizar a maior do Brasil. Minha função é bagunçar ela. Organiza maior, cê bagunça ela e eu não te ponto o dedo. Cê só esqueceu de lembrar da minha função, que é te matar porque cê mexeu com o meu brinquedo. Só que você tem que entender que eu sou exemplo. Eu sou o seu brinquedo. Só que a bandeira preta já saiu do palco já faz tempo. É namorada. Você tem que entender que tem medo. Eu sou Buzz Lightyear e todo mundo vai falar que eu nasci um brinquedo. A lei, a lei. Por isso que agora é o coração, eu desfibrilo. Na verdade, mano, eu te jogo pra plateia. E aí cê vai falar que caiu com estilo. Você não é meu brinquedo da hora, parceiro. Por isso que eu tenho minha fé. Explica pra todo mundo que tá aqui te ouvindo. Então por que que escrito guri embaixo da sola do teu pé? Cê falou que quem respira tá em último lugar. Vou provar pra geral que você é comum. Porque quem se afoba quando chega na linha de chegada chegou em lugar nenhum. Vou falar como que é, se você quer rimar e não dá pé, eu espero que você pense. Vem que adianta correr ou respirar. A leve se cansa, a tartaruga vence. Só que eu perdi pra sempre respirando. Por isso meu mano que rima eu já vou mandando. Você tá ligado que eu continuo na improvisação. Eu tô sempre respirando, o cante tem um trem com mão. Aê! Presta atenção, que eu chego elaborando. Meu mano já leio um som. Eu tenho três porão, eu tô sempre mal. Demorou, você tem três
pulmão, eu tenho 3 coração e tenho 2 olhos porque eu te vi. Se você tivesse 3 pulmão e um cerebelo, conseguiria amassar um MC. É isso que você não consegue, tá ligado, meu parceiro? Quando você rima, você mente. Vem cá, não tá vacilão. Você tem 2 pulmão e aceleração e não tem nenhuma mente. Claro que eu tenho na mente. Pode ter certeza, meu mano, que se regressa. Tem 3 coração, é igual café. Mas nem tomando café, você se expressa. Ei, tá ligado, eu faço. Você tá ligado, mano, que eu não vou deixar. Agora nesse solo, meu mano, eu vou te enterrar. Depois você vai pra casa calminho, tomar uma xícara de chá. Vai ter como que eu vou te batendo e você tá vendo que o prado tá amassando o seu carnal. Até porque rimando você rima mal. Com certeza você me encaixa no instrumental. Passei que minha morte com a coisa. Hoje o expresso da meia-noite é pro teu funeral. É por isso que eu faço meu organizado. Cê tá ligado que eu faço esse rap bem bolado. Expresso da meia-noite, eu tô avisado. Então no meu enterro, onde vai ter um show lotado? Lotado, lotadão, que vai ter um cante deitado, amassado e o prado em cima do caixão. Volta de rap então, e você é mais negozão. Vou testar minha fé, irmão. Cala a boca, gordão, porque essa rima você mandou no Ed, é de caderno. Se você subir em cima do meu caixão, aí sim eu vou rapidinho pro inferno. Garoto Enzo.